cardamomo. Conhece esse óleo essencial? Mas antes de eu te falar sobre isso, aproveita para se inscrever no canal para você receber conteúdo novo toda semana e também deixa o seu like e compartilha esse vídeo com quem você gosta. Aqui é a Marielle Araldi, eu sou farmacêutica, aromaterapeuta e fundadora do Instituto Aromas que Curam e toda semana eu venho aqui te trazer um conteúdo novo no canal. Hoje eu vim trazer aqui mais um vídeo falando sobre os benefícios de algum óleo essencial. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o cardamomo, de nome científico Eleutheria cardamomo. E o principal e melhor benefício que eu considero desse óleo é que ele combate a náusea e enjoos. E sim, ele pode ser utilizado por grávidas, então para quem tá gravidinha aí e sofre com os enjoos matinais, tá aí uma super dica natural. E o uso é por inalação mesmo, tá? Basta inalar por alguns minutos esse óleo essencial aí num pedaço de papel e a náusea passa de verdade. Esses tempos atrás eu tava com um problema gastrointestinal e eu tive que tomar alguns medicamentos mais fortes. E por causa disso, eu tinha muita náusea de manhã. E olha, eu vou te contar, hein? O cardamomo me salvou por várias dessas manhãs. E acabou virando um dos meus óleos essenciais favoritos. E o aroma dele é bem gostosinho. Eu, particularmente, adoro. Esse óleo ele só não é indicado para crianças menores de 2 anos de idade, porque contém aí uma quantidade considerável de 1,8 cineol. Então, como você pode ver, o principal benefício dele, né, é para sintomas ali gástricos, digestivos. E quando a gente tem um sistema digestivo saudável, é importante para a sua saúde geral. O óleo essencial de cardamomo ajuda a regular o sistema digestivo, mantendo tudo funcionando muito bem. Como esse óleo é estomacal, então ele é benéfico para ajudar a saúde geral do estômago e mantém os níveis adequados de ácidos, sucos gástricos e bile. As propriedades carminativas e antiespasmódicas desse óleo essencial também ajudam então a aliviar os sintomas de náusea e também a indigestão e flatulência. Outros benefícios do óleo essencial de cardamomo incluem aliviar espasmos musculares, como tensões e cãibras musculares. Pode inclusive ajudar a estimular todo o seu sistema. Esse efeito estimulante também pode impulsionar o seu ânimo em casos de depressão ou fadiga. Ele pode trazer mais vitalidade para você. O cardamomo é conhecido como um tempero aquecedor. E o óleo essencial não é diferente. O efeito de aquecimento ajuda a facilitar a circulação sanguínea adequada. Então, a difusão do óleo essencial de cardamomo por toda a sala e a inalação do vapor também ajudam a regular o fluxo de oxigênio pelo corpo e a aumentar a absorção de nutrientes. E aí, você já utiliza esse óleo essencial? Já sabia dessas propriedades dos óleos essenciais? Me conta aqui abaixo nos comentários. E se você quer saber mais sobre aromaterapia e como utilizar esse e outros óleos essenciais com segurança, clica no link que está aqui na descrição para você conhecer o meu curso de aromaterapia, o Aroma Healing. Se você gostou desse vídeo, curta, comente, compartilhe e não esqueça de clicar no botão inscrever-se que está logo aqui abaixo para você ficar sabendo sempre quando tem algum vídeo novo por aqui. Um super abraço e até o próximo vídeo!